Galera, tudo bem com vocês? Voltei com a segunda parte do vídeo de comidas para Halloween. Nesse eu vou mostrar mais três pratos, vamos lá? Túmulo de bolacha, dog de dedo e hambúrguer do mal. E para a primeira nós vamos precisar de bolacha de maisena, chocolate para derreter e essa cobertura da moça, da Nestlé. Agora a gente vai fazer um sanduíche de bolacha, ou de biscoito se você for de outro lugar que não de São Paulo. Desse jeito, olha, bem facinho como passar manteiga em pão. Pessoal, para quem não conhece, isso que eu tô colocando no meio é da marca Nestlé Moça e é uma linha que eles fizeram de coberturas. Esse daí é como se fosse um leite condensado, só que ele é mais consistente, tá? E você pode usar no lugar brigadeiro branco ou preto, você pode colocar o que você quiser no meio. Agora vamos derreter o chocolate em banho-maria. Eu usei uma barra ao leite e uma barra meio amargo, mas você pode usar o chocolate que você quiser e da marca que você quiser e preferir. O chocolate já estiver todo derretido, nós vamos empanar as bolachinhas desse jeito, olha só. Gente, eu achei esse utensílio com uma gradinha na casa da minha sogra e o que foi uma sorte. Mas eu acho que também dá pra colocar em saquinhos, se ele for bem durinho, tá? Agora no prato eu acho que vai grudar, então fica aí as opções. Para a geladeira e ele seca em 10 minutos, é muito rápido, gente. Para decorar é só fazer uma cruz com o mesmo recheio que você usou dentro da bolachinha e pronto! Fica ótimo, gente! Para essa receita nós vamos usar salsicha, pão de dog, maionese e ketchup. Vamos lá! Vamos começar ferventando as salsichas. Agora vamos colocar a salsicha no pão e começar a dar forma ao nosso dedo. Em uma das extremidades eu vou fazer um retângulo para fazer a unha. É um retângulo raso, tá, gente? Aí eu vou fazer 3 cortinhos abaixo da unha e mais 3 cortinhos na metade da salsicha. Eu vou arrancar a parte redondinha da outra extremidade. Bom, gente, agora eu vou sujar a salsicha e o pão com ketchup para dar aquela impressãozinha de sangue. Na base que eu cortei, eu vou pôr bastante ketchup. E na unha maionese, desse jeito. E o nosso dog de dedo está pronto. Vamos ver de novo. Nessa receita nós vamos precisar de carne moída, creme de cebola, sazon, mussarela e pão para hambúrguer.
Nós vamos começar misturando o creme de cebola e o sazon junto com a carne. Também vamos colocar um pouco de sal. Aí é só misturar tudo desse jeito. Agora, para dar formato, você faz uma bolinha com a mão, amassa e pronto. Como ele vai ser assado, então eu coloquei direto na assadeira, mas você também pode fritar se você achar melhor. Bom, agora ele vai ao forno e enquanto assa, vamos fazer as nossas carinhas na mussarela. E é bem fácil, só precisa ser uma fatia de mussarela. Eu vou fazer 2 triângulos para os olhos e mais triângulos para a boca. Dá uma olhada. Aí é só você colocar em cima do seu hambúrguer ainda quente para dar aquela derretidinha no queijo. Não ficou uma graça, gente? E é isso. Obrigado por assistirem. Curte se você gostou, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Um super beijo. Tchau!